Lago do Chico Pontes, bancada do Esporte da TV 5, bancada da Bola da FM 106.5, em nome da Taquigal, Averágua, The Game Best, Era Super, Construtora, JR Medeiros e Sesc, está com a galera, está com a torcida. Professor Ilimani Soares, comandante das categorias de base do Tricolor de Aço. Professor, tem dirigente reclamando de aliciamento, dirigente desfalcando os adversários. Isso é justo? Olha, eu gosto de ir para o assunto direto. Eu não sei quem é, quem não é, quem está fazendo parte, entendeu, de uma comissão em Sena Madureira para trazer um time para cá. Você foi vítima? Seja ele quem for, não tem responsabilidade, não sabe o que é futebol. E a gente sabe que num momento deste, é político. É político. Eu não sei, entendeu, qual é o candidato que vai bancar, qual é o candidato. Amanhã ou depois está todo mundo no olho, na rua, urrando, entendeu, porque jogou num time, entendeu, sem dirigente, sem presidente, sem direção, e fica urrando amanhã ou depois, entendeu, a ver navio. Então eu acho que esse pessoal que está lá fazendo isso aí em Sena Madureira, por que que eles não ocupam os atletas de lá? Os jovens da Será cidade? Será que lá em Sena Madureira, todos lá são incapazes de serem ocupados? Por que que ele vem aqui pegar quem já está pronto? Ah, é muito bom, chegar o bocado está feito, chegar e comer, uma beleza. Até a vovó desdentada faz isso. O professor Independência foi vítima? Claro, foi, claro. É. Ofereceram mundos e fundos, entendeu, para o Paiva, que eu tenho certeza que isso aí vai durar 2, 3, 4 meses, e depois vai ficar urrando. Ele não vai tirar o pé da lama, vai continuar com o pé na lama, vai estar sempre podre, e não vai tirar a situação financeira dele. E os jovens de Sena não tem oportunidade não no time de lá. Não tem oportunidade. É muito bom chegar e pegar um atleta pronto. Isso aí é bom demais. Eu acho que a mensagem vai diretamente para quem está lá responsabilizando ou irresponsabilizando esse tipo de coisa, que deveria trabalhar como se faz aqui. A gente trabalha. Base aqui trabalha, base aqui se gasta. Não é temporariamente que a gente vai correr atrás de menino, não. Então lá já está começando errado. Totalmente errado. Não, não. Vai começar, vai ficar errado e vai morrer errado. Obrigado, boa sorte, professor. E o professor Paulão, o Paulo Roberto conhecido, que é o Paulão, tem a escolinha dele. O professor Ilimani reclamou que estão aliciando o time dele no Independência, levaram jogadores para a Sena Madureira. Aconteceu com você também, Paulão? É, felizmente, Chico, tá? Isso aí sempre aconteceu, de verdade. Mas agora, sabe, parece que virou um vício. Escancarou! É, uma vergonha, pessoas que não têm caráter, porque a gente... Na realidade, a gente monta uma estrutura trabalhando com o jovem lá dentro. A gente educa, disciplina, tá entendendo? E depois vem um elemento, sabe, no ouvido, buzinar no ouvido do garoto, sabe? E a gente fica aí a ver navio. Como a gente, por exemplo, como desfalcado, tá entendendo? Na véspera dessa competição, perdendo goleiro, perdendo zagueiro. Perdeu quantos jogadores? Perdi 5 jogadores. Porque levaram? Exatamente. Você sabe quem levou? Sim, sim. Eu sei quem levou, quem aliciou. Um dos que aliciou foi o Jesus. Foi um dos que aliciou. Levou pro Vasco. Você tá entendendo? Nem sei para onde que ele levou, que leve até pro inferno. Não pode fazer isso, né? Mas é vergonha, tá entendendo? Você lidar com uma pessoa pela frente, tá entendendo? E a pessoa dá punhalada por trás. É, tá entendendo? Isso é covardia, tá entendendo? Isso é covardia. A gente tem um trabalho que não é, sabe, não começou hoje, não. Esse trabalho existe, sabe? A gente disciplina, a gente educa a criança a ser homem no futuro, tá entendendo? Mas aí vem buzinar, sabe, no ouvido dos garotos, aí faz isso. O professor Ilimani está reclamando disso também. E com razão, o Ilimani tem plena razão. Por que que não, as pessoas não agem igual o Ilimani age? Você tá entendendo? Com caráter, chega, ele convida o treinador. Ele comunica, se pode, tá entendendo? Se houver interesse, a gente manda pra cá, tu tá me entendendo? O Ilimani não sai no clube, não sai pela rua chamando ninguém, não, tá entendendo? Vai na casa de ninguém chamar ninguém, não. Isso é covardia, isso é falta de caráter, é falta de vergonha. Obrigado, viu, Paulão? Agradeço.